Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos lá, pessoal. Cesto da Brastemp 15 quilos solto. Uma solução aí viável e barata. Uma forma aí da gente fugir desse mercado de peças aí, que em vez de melhorar nossa situação, quer vender peça cada dia mais. Vamos lá, você já chegou nesse ponto aqui, já viu outros vídeos? O cesto está girando direto na hora de centrifugar e fazendo um barulho ensurdecedor. Já chegou nesse ponto, mesmo com a cunha. Eles criaram essa cunha aqui de plástico. Essa cunha de plástico aqui, ó. Vamos lá. Já colocou a cunha, continua girando e nada de centrifugar sua roupa. Sua roupa vai ficar molhada aí, além da barulhada. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Observem aqui, ó. Eu vou inserir, vocês podem inserir aí de 3 a 4 parafusos. Eu vou fazer uma triangulação aqui, ó. Vou inserir mais um aqui. A Brastemp já tem até essa solução aí para travar o agitador da Ative 9 kg. E eu vou fazer isso. Vou usar aqui, vocês vão usar parafusos que travem essa parte plástica no eixo, na parte de ferro. É uma solução viável aí e vamos ver se vai resolver o problema. Vamos lá então, pessoal. Vocês já chegaram nesse ponto aqui da montagem, desmontagem, montagem. O que eu fiz? Fiz pré-furos aqui nesse plástico e encontrei na sua caixa de parafusos aí, vai ter parafusos aí, ó. Você vai encontrar um parafuso não muito grande. Eu inseri um pouco de cola instantânea aqui, já que para preparar o vídeo aí, eu tive que retirar e colocar o parafuso. Chegou nesse ponto aqui, a cunha não está resolvendo o problema. Nós vamos chegar, vamos colocar nossos parafusos, ok? Vamos inserir nossos parafusos aí, ó. Vamos fazer uma triangulação de forma que o eixo fique centralizado, correto? E a partir de agora, nosso cesto está travado. Tô parando o vídeo para não ficar muito longo. Agora a gente vai terminar a montagem e vamos testar aí para ver se ficou bom. Vamos lá, pessoal. Não tinha dado muito certo com os parafusos não. Mas eu dei mais um aperto nele. E o que eu fiz neles? Peguei a cunha, cortei ao meio essa cunha de plástico e inverti a posição dela. O pessoal traz o problema e a gente traz a solução, correto? Agora nós vamos ver se vai dar certo. Vou terminar a montagem. Vamos ver se vai dar certo dessa vez aí.